pessoa ansiosa sempre será ansiosa? Isso é um traço de personalidade ou apenas situacional? Daniel, eu nunca li uma pesquisa séria de psicologia. Eu vou considerar a pesquisa séria o quê? Aquela assim, validada cientificamente mesmo, que tem grupo controle, que daí teve outro grupo que passou por determinada situação, tá bom? Eu nunca vi uma pesquisa séria que dissesse que ansiedade é um traço de personalidade. Ansiedade é um sentimento. E nós precisamos aprender a lidar com os nossos sentimentos. Agora, tem criança que não sabe lidar com sentimentos. Quem é que ensina as crianças a lidar com sentimentos? É a escola. Óbvio que não. São os pais. É a família que ensina isso. E aí, se a gente tem uma família que não sabe lidar com sentimentos, como é que ela vai ensinar a criança a lidar com sentimentos? Ah, mas às vezes essa criança, lá na escola, tem um professor, não sei o que, nanã, que ajuda. E ela pode aprender, tá? Mas assim, ansiedade é um sentimento. Não é um traço de personalidade, definitivamente. Tá bom? E aí, a gente já faz um gancho com a próxima pergunta, que é da Arumi, que ela disse assim: como ajudar nossas crianças com ansiedade? Ensine as crianças a lidar com as emoções. Ensine as crianças a identificar o que elas estão sentindo, o que que levou elas a sentirem cada uma daquelas emoções e como elas reagem àquelas emoções. Então, não é porque eu tô com raiva que eu vou socar a sua cara. Não é porque eu tô com raiva que eu vou mandar você para aquele lugar. Então, eu identifico o que foi que aconteceu que me deixou com raiva. E como é que eu posso lidar com a raiva de uma maneira saudável? O que é que foi que aconteceu que me deixou triste? Como é que eu posso lidar com essa situação de uma maneira saudável? A forma de expressarmos os nossos sentimentos, essa é uma habilidade, na verdade. A gente aprende a fazer isso.